contro il mondiale ma per una cosa di un po' che sono bonito Global Just Recovery Gathering. Boas-vindas a todos. Meu nome é Mahiri Ukaz, eu moro na Turquia. Também sou um dos analistas de ciência e políticas climáticas na 350. Temos alguns. Acompanhar de perto a ciência e as políticas climáticas muitas vezes traz ansiedade. Não é raro ver cientistas, ativistas ou mesmo pessoas que só seguem casualmente os eventos desses espaços perderem o controle e ficarem cansados e desistirem do movimento. Então, hoje, nós vamos aprofundar nessas questões em nosso painel, que se chama Encontrando um Chão, Informações Científicas e Saúde Mental. Temos 4 ilustres panelistas para nos ajudar a navegar essa conversa e gostaria de apresentá-los brevemente. A Cobert é administradora assistente de pesquisa na Administração Nacional Oceânica e Atmosférica nos Estados Unidos, a NOAA. Você já deve ter visto o seu nome em relação ao IPCC. Em 2015, ela se tornou uma das primeiras mulheres eleitas para servir como vice-presidente do IPCC. O George Michael tem mais de 30 anos de experiência de comunicação e defesa de direitos. Ocupou altos cargos em diversas ONGs internacionais, prestou consultoria a governos, empresas e agências internacionais. E o seu livro de 2014 se chama Não Pense Nisso, Por que os Nossos Cérebros Estão Programados para Ignorar a Mudança Climática. A Luisa Neubauer é uma ativista climática alemã. Ela é uma das principais organizadoras das greves escolares para o movimento pelo clima na Alemanha, entre várias outras atividades com ONGs. E a Renée Lertzmann é pioneira na intersecção entre psicologia, clima e meio ambiente. Ela traduz as melhores práticas da psicologia e das ciências sociais em ferramentas que alavancam o potencial da criatividade e coragem. A Renée também regularmente ensina, apresenta e produz pesquisas para uma série de instituições e agências. Muito obrigado por estarem aqui hoje neste painel. Estamos vivendo por tempos difíceis. A nossa ansiedade climática, que vinha subindo há muitos anos, foi exacerbada pela pandemia do ano passado. Nós perdemos muitos de nossos mecanismos habituais de enfrentamento. E nesse painel, nós vamos falar sobre o que há de mais recente, tanto em termos de ciência e descobertas. E também vamos falar de como podemos absorver isso tudo e permanecer ativos na luta climática. Mais uma vez, minhas boas-vindas. Agora, antes de iniciar os trabalhos, eu tenho uma pergunta simples. E eu vou responder primeiro a pergunta. Minha pergunta é se há alguma música que promove a sua coragem. Eu uso muita música. A minha é uma música não muito conhecida de Bob Dylan. Chama-se Let Me Die in My Footsteps. Deixe-me morrer nos meus passos. Eu adoro. George, você tem alguma música? Eu sou um grande fã de jazz clássico. Eu tenho um toca-disco de dar corda, inclusive. Quando eu fico farto de minhas intermináveis reuniões de Zoom, dou corda e coloco para tocar os Hot Fives de Louis Armstrong, que é de 1938. E sempre que eu escuto, me dá muita vida. Nossa, que boa escolha. E você, Renée? Olha, George, acho que a gente acabamos de ter uma prévia de você no programa Desert Islanders. Bom aquecimento. É, eu já me preparo há anos para isso. É, deu para ver. Então, para mim, eu escuto Kureton. Eu gosto muito de colocar um Nadir Pramal ou Krishna Das quando as coisas ficam difíceis. Isso me dá uma energia. What about you, Cole? E você, Cole?
Oh boy, you're diving right into the differences Nossa, você between já us. está It's very mergulhando de interesting, cara but nas nossas diferenças de all uma right, forma muito confessions. interessante. I'm a Olha, big tenho duas jam band confissões. Eu sou like super fã de Grateful Dead jams music, bands, and there's a whole como Grateful genre Dead. of bands that kind of É have todo um gênero, sabe, de followed in the bandas same que meio que footsteps. And seguiram what I esse love mesmo about caminho that do Grateful is Dead. the true E o que eu improvisation gosto nature é a improvisação deles. the way that A they maneira approach como eles their improvisam no jam meio da band, not only the música, song, but às often vezes the jam entre between músicas. songs. And how, E as como a participant, ouvinte, listening to that você é music, levado you're just taken junto com along. essa Where are we going improvisação. with this? And where is it going to pick up? Tipo, And onde vamos I com just find that isso? to Onde vai be a chegar? fascinating way Eu to acho uma forma approach music as fascinante a de participant. experimentar música como ouvinte. Ah, perfeito, obrigado. E você, Luísa? Talking of differences, Olha, falando de in those diferenças, moments, nesses I momentos eu faço música. make music, I guess. So that's when I Eu actually pego have meu my ukulele, meu acoustic violão, guitar, or when I ou have a se eu tiver piano, um if I piano have por any of perto, eu that. toco piano. And that is, so softens everything E for isso me, and torna tudo mais suave, mais relaxing is tranquilo. Eu really, começo a stimulate relaxar. you usually Sabe, cramp so much. essa coisa que começa a Oh, I franzir aqui realize how na much testa, there eu was when I played noto que so eu long. consigo relaxar That's bem one essa thing, parte do rosto. for that it's mostly classical music. Fora isso, principalmente música clássica. Besides, a couple of my friends are in these, just to E name one alguns or two amigos, types. né? Só Yeah, para a falar de couple of alguns friends are estereótipos. playing Eu in tenho some alguns amigos em bandas de rock pop, bands, rock e indie. and I love listening to E their eu adoro music. ouvir as suas I see músicas, their smiles porque when I vejo see os them at sorrisos songs, and deles quando eu ouço. sometimes I move them when I make music, and I remember what they were thinking about it. E às vezes And I eu think estou to com eles me, quando working fazem on music música e is me doing lembro do something que that eles is so estavam rich. pensando. Então acho que uma Only bela in ideia a para as moment pessoas produzir people are algo que happy existe apenas por um momento, listening. inerentemente. Well put, well put. All right. Bem colocado, bem So colocado. this is your coping mechanism. We're done Então já and temos o mecanismo de enfrentamento. okay, Bom, cool. pronto, vamos encerrar o painel, então. So but let's start with you, Cole. Brincadeira. Então vamos Since começar you com você, Cole, being that's porque você também está desse lado das coisas com seu trabalho para a NOAA e IPCC. What's your take on the role of science Para você, qual é o papel da post-recovery? ciência na recuperação justa? What are some O que pode ser ideas, considerada uma principles ferramenta para a nossa are busca por uma best suggested? recuperação justa? Yeah, thanks for that question. I guess it makes sense to me to Obrigada field a pela question like pergunta. that as a Acho que faz scientist sentido para mim, como among the other cientista, science panel. entre os demais nesse painel, Obviously, colocar a science questão dessa has forma. been a key to this whole Claro, a ciência tem sido climate a chave change. para toda essa questão Over 30 da years mudança ago, climática. climate Há scientists put mais the de 30 issue, anos, os you know, cientistas in the climáticos forefront of our colocaram a minds. questão na vanguarda And de nossas over the years, mentes. we've E ao longo asked dos ourselves anos, some things, avançamos some nosso entendimento, passando de fields. perguntas como Moving a actually mudança from questions climática like, está does acontecendo, climate change para happen? perguntas: To, será que os are humanos estão humans causando causing isso? this? Yes. Que, claro, a And now resposta é sim. to, what does this mean for E me agora as in my nossas perguntas backyard, são algo como: o you know, que in isso my significa para neighborhood? mim, na minha casa, no meu And bairro? so science is obviously a big part of A the ciência, picture obviamente, é uma here. grande But parte desse cenário. recently, as I've been kind of thinking about it, especially in terms of Mas what we're going to talk recentemente, about today, especialmente em termos I do que realized íamos falar hoje, that it's just a piece of the eu puzzle. percebi que é It's an apenas important uma piece, and peça do groups quebra-cabeça. like the one É uma peça that importante, Luisa is working e with, grupos and como o da I Luísa e o think have movimento taken jovem realmente the issue abordaram of a questão da science, and they ciência e need the colocaram a ciência science. bem na They have frente. something really, Mas really essas pessoas important também for acrescentaram conversation, algo and that muito is kind importante of para a the conversa. human aspect of E it. esse é o aspecto humano da Sometimes the questão, isso science que eles can be adicionaram. very logical and A kind of ciência, às mechanical vezes, é in muito approach to lógica the problem. e uma forma de But what I pensar sobre o find with youth problema. movement and Mas with other o approaches que eu to encontro solving com o movimento climate juvenil e challenges com outras is that it abordagens brings para us into resolver a nossos field. desafios It brings us climáticos into traz kind para of nós needing to work in é um mundo, solidarity with nos one traz mais another. perto do mundo dos And sentimentos. I Isso nos recently leva a saw, precisar trabalhar em I guess it was solidariedade the uns com os Secretary-General outros. of the UN talking Eu about vi our response recentemente, to acho que foi o COVID secretário-geral da ONU, globally. falando sobre a And saying resposta à we need Covid e science do que and we need precisamos. solidarity. E And I ele thought, disse: we need precisamos that de same ciência exact e approach precisamos de in a climate solidariedade sense. também. We need the E eu science pensei:
Precisamos dessa mesma abordagem exata no sentido climático. Precisamos da ciência, mas também precisamos estar trabalhando em conjunto, de forma empática, em soluções. Precisamos colocar a face humana nessa questão e perceber que todos nós precisamos ir juntos se quisermos chegar o mais longe possível nas soluções. Então, é uma coisa interessante de se pensar, porque muitas vezes há um pouco de, conhecemos a ciência, e há um pouco de fricção entre as pessoas que não estão trabalhando ativamente no clima e aquelas que estão. E às vezes tem um senso de, se você acreditasse apenas na ciência, você saberia como é desafiador, como é importante agir, né? Se você acreditasse na ciência, você faria diferente. Mas, na verdade, se você olhar para a pesquisa, algumas das pessoas que não estão trabalhando ativamente em soluções climáticas, não é porque essas pessoas ignoram a questão. Na verdade, algumas dessas pessoas são muito bem versadas na ciência climática. É porque essas pessoas agem nessas questões a partir de um lugar de valor, um lugar na comunidade. E essas pessoas têm seus próprios interesses que trazem à mesa e precisam ser abordados. Por isso, eu acho que é importante para nós sermos compassivos e compreensivos e estarmos trabalhando não de forma antagônica, mas como reunir as pessoas para trabalhar em partes disso que estão realmente resolvendo o problema da perspectiva que cada um vê. Eu acho que esse foco na solidariedade é realmente como precisamos trabalhar juntos. Eu acho que isso é uma questão bem importante. Então, acho que a gente pode, espero falar um pouco, mas por enquanto é isso que eu vou, que eu tenho para falar. Falando em ciência, o que você acha sobre essa nossa tendência de ignorar aquela ciência que você falou no seu livro, que aquele livro que você publicou em 2014? Por que que os nossos cérebros estão programados para ignorar essas informações e como é que a gente pode mudar isso? Ou, basicamente, George, no caso, nos 7 anos desde que o seu livro foi lançado, a sua ideia dessa questão evoluiu, talvez em base com os acontecimentos recentes, como a Cole mencionou. Eu gostei muito do que você disse, Cole. E eu estou pensando aqui nessas ideias e nessas abordagens que são baseadas no social e no cultural, além do científico. Essa ciência baseada em dados. A gente precisa dos dados, mas o que eu falei no meu livro é que a gente precisa entender que as fontes primárias de informações das pessoas estão no reino social. E você pode falar de fatos científicos, mas você tem que falar de fatos sociais também. E as mudanças climáticas são algo inerentemente difícil de aceitar. A gente é muito bom em ignorar as informações como essas. A gente tenta ignorar informações que nos desafiam, que causam uma sensação de conflito. E o que isso importa é que essas informações, essa informação é ou não importante para a nossa identidade social. Faz parte de quem somos, do mundo ao nosso redor, da sociedade, da identidade que nós temos. E se os não são apresentados assim, a gente tende a ignorá-los. Eu, por exemplo, fumei cigarro a vida inteira. E parei e voltei. E eu sei muito bem que é muito fácil ignorar dados científicos perfeitamente válidos se você está junto de um grupo de amigos que também fumam. Então, a gente pode tentar fazer alguma coisa em relação a isso. A gente pode tentar evitar ativamente pensar assim. Mas isso é desafiador e desconfortável. Então, é importante reconhecer estes fatos sociais que têm um senso mais amplo de pertencimento, de identidade. Quais são as razões por que as mudanças climáticas nos incomodam? E eu acho que o fato é que a narrativa social disso é muito importante na parte social. Eu acho que se a gente tivesse uma perspectiva mais positiva nessa questão de envolvimento, e eu vou falar disso depois, a gente teria resultados mais positivos.
E a primeira coisa que a gente tem que reconhecer nesse caso são os nossos mecanismos de distanciamento. Minha observação dos cientistas profissionais é que muitas vezes eles têm uma série de conflitos e desafios internos para lidar emocionalmente com os dados. E aí a solução deles é de se distanciar. Eu já assisti a apresentações longuíssimas, materiais super desafiadores, e eles falam disso de uma forma super distanciada, em termos super abstrata, dados, gráficos. E eles nunca falam sobre a sensação, sobre o sentimento. Eu acho que existe uma cultura de distanciamento na profissão da ciência. E os cientistas, e eu já vi isso ao vivo muitas vezes, relutam em falar emocionalmente sobre esses assuntos. Então, a gente tem que reconhecer que a gente tem uma tendência a se distanciar, de falar, não, isso aqui não é agora, isso aqui não é futuro. E, por mais, e mesmo as pessoas que aceitam os dados das mudanças climáticas veem as coisas assim. E a gente tende a não falar sobre isso. Claro que isso mudou desde que escrevi o meu livro, mas uma grande parte da população continua relutante em engajar nessa questão. E se você não fala sobre isso, não há uma identidade social. E, portanto, é basicamente uma coisa que você vê lá no, no, na frente, como se fosse uma, como a gente vê a morte, por exemplo. E o que a gente não faz é trazer as soluções para a vida real, para o social, para a vida das pessoas. E eu acho que essa é a coisa mais importante que a pessoa pode fazer. A coisa mais importante, mais do que reciclar ou participar do movimento, muito mais do que fazer a parte das suas atitudes ou comportamentos, é falar sobre isso com as pessoas à sua volta. Falar com seus amigos, falar com seus vizinhos. Tem um impacto muito mais positivo do que atitudes e comportamentos de preservação. E eu queria poder convidar agora as outras pessoas do painel para elas falarem também sobre como elas lidam com esse conflito interno, né? Do social versus científico. Como eu lido com isso é basicamente encontrando um senso de alegria nos aspectos sociais do meu trabalho. Esse é o meu mecanismo de enfrentamento. Eu amo o que eu faço, amo as pessoas com quem trabalho, sinto paixão, sinto um senso de propósito na minha vida. E para mim, é esse o meu mecanismo de enfrentamento, que me dá a vontade de continuar e persistir, mesmo quando a questão negativa é avassaladora. Esse senso de propósito, na minha opinião, é a única forma de superar esse senso de desespero que vemos com as informações de hoje. E aí, claro, fiquem à vontade para dar as suas visões sobre isso, mas eu acredito que nós temos a responsabilidade, como ativistas da mudança, para entender e ajustar como nos apresentamos para o mundo exterior. Nós somos o rosto da mudança para muita gente. E se esse rosto que a gente apresenta é um rosto de desespero, é um rosto de pesar, as pessoas vão olhar para isso e falar, ok, pode ser que você esteja falando seja verdade ou não, mas eu não quero fazer parte desse desespero, dessa angústia. Mas quando você mostra um rosto de querer estar excitado, de estar empolgado, de empolgação, as pessoas vão querer participar, porque elas querem compartilhar disso. Então, essa lição que fica, na minha opinião, como a gente se projeta para o mundo, faz toda a diferença. René, você tem um projeto bem interessante nessa área, na verdade, né? No final de 2020, se não me engano, que se liga direto com o que o George estava falando. Você quer falar um pouquinho sobre esse projeto? Claro, obrigado. Obrigado por me receber. Tem tanto a responder aqui e tem tanto a contribuir para o que a Cole iniciou e que o Jorge expandiu, que é basicamente que nós temos uma responsabilidade como agentes da mudança de ter intencionalidade e propósito de como a gente age. E concordo 100% com o George que a coisa mais importante que a gente pode fazer é falar, é se engajar. Eu até enquadraria de forma um pouquinho diferente. Eu falaria em termos de comunicar, mas falar mais em termos de engajamento, de engajar com essas atividades, com essas pessoas.
Não importa quem você seja como agente de mudança, seja um cientista, um comunicador, ou um estudante, um membro de conselho de administração, um CEO, basicamente você está buscando criar essa mudança. Você está colocando o seu esforço em criar o nível, criar a escala, para que a gente possa ser verdadeiramente efetivo ou eficiente em trazer mais gente para a conversa. E eu não falo isso de forma leviana, porque eu sei que isso é difícil. É basicamente o desafio último da condição humana. Basicamente, o desafio de responder essa pergunta. Como você navega riscos extremamente altos, riscos que aumentam a temperatura do ambiente, literalmente e psicologicamente? Como é que você navega todos esses riscos e, ao mesmo tempo, permanece presente? E, ao mesmo tempo, continua integrada? Ou, como nós dizemos na neurociência, regulados. Como é que você lida com essa regulação? Como é que você garante que você não está pegando a sua ansiedade, o seu medo, e basicamente espalhando essa ansiedade e esse medo pelo mundo? Como é que você garante que você não está tendo um efeito não intencionalmente negativo? Eu tenho uma história famosa da Carbon Conversations, que é a da batata quente. Que a gente vê a relação com essas questões como se fosse tentar pegar uma batata quente. Basicamente, eu tenho dificuldade de tolerar o que está acontecendo, mas, ao mesmo tempo, eu não consigo evitar de jogar essa batata quente por aí. Então, o projeto que você mencionou, que é ligado com isso, Mahir, é um projeto que a gente chama Inside Out. Vocês podem conferir no www.projectinsideout.net. É um projeto financiado pela Fundação KR, que basicamente tenta buscar essas práticas que o George e a René mencionaram, ou perdão, que a Cole mencionaram, e traduzir em materiais que os ativistas podem usar diretamente. E a essência desse projeto, da criação daqueles níveis que eu falei, é basicamente a ideia de falar para as pessoas agirem mais como guias, pensar nelas mesmas como guias, fazer com que elas tentem motivar as pessoas. Porque essa forma de tentar convencer ou motivar, esse é o jeito velho de fazer as coisas. Ah, ela não se importa, então eu tenho que fazer ela se importar. Eu tenho que inspirar. Eu tenho que tornar a pessoa esperançosa. E eu tenho que chegar para ela e esclarecer tudo e trazer todas as tendências. E não é isso que a gente está falando aqui. O guia é baseado no trabalho que é feito no setor de saúde. É o trabalho que é feito com fumantes, com pessoas com doenças crônicas que têm que fazer mudanças drásticas. Então, como é que a gente guia essas pessoas a fazer essas mudanças drásticas de uma posição de empatia? De estar lá e falar, eu sou seu parceiro, eu estou com você, eu sei que é difícil e a gente está junto. Eu tenho medo também, mas eu sinto esperança. E você? Então, basicamente, em termos de dinâmica, tem muito mais escuta, tem muito mais fazer perguntas, tem muito mais uma questão de, você quer saber mais alguma coisa? Porque muitas vezes a gente esquece disso, né? As pessoas que trabalham nessa área sabem muita coisa. E lidar com tudo que você sabe e manter essas informações todas é um trabalho enorme. Então, como é que você compartilha isso de forma habilidosa? Como é que você faz isso sem fazer aquela forma seca, um PowerPoint, sem falar da emoção que é envolvida nessa questão? Então, é muito empolgante esse momento que a gente tem agora, que eu achei que nunca ia ver, que ia chegar tão rápido, que é o que a gente está vendo agora. A gente está começando a reconhecer que não há separação entre o conteúdo, as informações e o emocional. Porque separar isso é coisa de 15, 20 anos atrás. Eu fico vendo os livros que eu tenho aqui sobre neurociência, sobre aprendizado, sobre como a gente processa informação, e a gente sabe que nunca é neutro. A gente sempre sabe que tem uma carga emocional ali.
Mas e aí? A gente fala para as pessoas o tanto que é difícil, o tanto que vai ser? E essa não é a pergunta certa. A pergunta não é se a gente faz ou não. É como fazer. Como é que a gente muda essa resposta instintiva que é de recusa? E como a gente muda para a gente fazer que a gente é parte de algo maior, que você não está sozinho? Mas a coisa chave aqui para terminar minha intervenção é que é muito importante que a gente não normalize as experiências que a gente tem e entenda que faz sentido ter medo, que há motivos para ter esperança e otimismo, mas que não é uma questão só de esperança ou desespero. É que a gente está num momento humano, é um momento de gestão da mudança existencial. E essa é a minha contribuição, é mudança no nível existencial. Então, claro que vai ser difícil, claro que vai ser avassalador. Ok, é avassalador, mas também é uma oportunidade enorme para a gente, humanos, para subir o nível e engajar de formas que a gente não sabia que era possível. E de usar formas mais... formas melhores, com mais nuance de trabalhar um com os outros e trabalhar com as comunidades e os grupos. Muito obrigado, isso foi ótimo. Eu agora vou pedir que a Luísa fale e perguntar se você já teve oportunidade de usar algumas dessas ferramentas, algumas dessas abordagens. Se você já, você que está trabalhando em campo, né? Se você tem tempo para pensar de forma mais aprofundada sobre essa questão. E se você também tem essa frustração de qual o George falou, que as pessoas não estão falando muito sobre isso, né? Não estão falando tanto quanto deveriam. Muito obrigada. Eu me emocionei muito com essas palavras que vocês falaram. Claro, eu sou uma pessoa mais nova. Para mim é realmente uma situação bem difícil de estar. Eu comecei a fazer ativismo climático porque eu olhei para a minha vida e não dava para viver com a ideia de que para a minha vida inteira eu teria que lidar com essa catástrofe. Eu tenho 24 anos. Então, assim, 5 anos daqui para o futuro parece uma vida inteira para mim. E eu achei muito injusto. Achei demais. Muito exagerado. E aí, quando a gente é ativista climático, a gente entende a complexidade da questão. E você sabe que está acontecendo em todo momento, a qualquer momento, independente do que você está conseguindo fazer. E é possível que você chegue no momento que você pensa, olha, nada, de nada, adianta nada. A gente faz esse movimento na sexta-feira, mas é porque a gente sente que a gente está naquela crise, mas muitas vezes a gente sabe que não adianta. Isso não soma nada fazer isso. E isso é uma situação muito difícil de se estar. Pode ter, eu acho, algo a ver com a idade, que a gente pensa muito no impossível. A gente pensa no impossível, tanto bom quanto ruim. A gente não pensa no século XXI em relação ao século XX. O século XXI está aqui e a gente tem que pensar nele. A gente não tem tantas fronteiras, tantos limites, só que a gente vê catástrofe em todo lugar. E eu sinto, eu acho que é por isso que as pessoas olham para ativistas climáticos e querem se envolver com isso. E porque a pessoa quer se envolver, a pessoa quer ficar ativa e não dizer assim, ah, eu não, o que eu faço não faz diferença. A pessoa não quer pensar isso. Então eu decidi, eu não faria diferença de qualquer jeito, mesmo se fizesse algo ou se não fizesse. Aliás, eu faria diferença de qualquer modo. É muito importante entender isso, porque as pessoas que estão silenciosas, essas pessoas fazem uma diferença, e é isso que leva à crise em que estamos. Então, como uma pessoa jovem, uma vez que você decide que você importa, que você faz uma diferença, que você é importante, isso também é muito libertador e pode ser muito assustador. Vivemos numa época
que você, as pessoas falam, ah, você pode ser tudo o que você quiser, pelo menos se você é criado num ambiente com mais privilégio, ah, vai ver o mundo, você pode fazer o que você quiser, ser o que você quiser. Ninguém diz que você é importante nesse momento maior, nesse momento humano. A gente não é treinado para pensar sobre isso. A gente não é treinado a pensar sobre nós de uma forma que importa num contexto maior. A gente ouve muito de como que a gente resolve isso, como que a gente reconhece a nossa presença, mas vocês falaram de como não se sentir abalaçado por tudo que pode ou não acontecer. Eu acho que tem três aspectos que eu acho importante. A gente fala muito da ciência natural, das ciências naturais, como a Cole falou das ciências, e você falou isso de uma forma tão bonita, da solidariedade, eu acho que é muito importante entender que não é só as ciências naturais, mas também as ciências sociais. Nós estamos aprendendo sobre todos os aspectos de moléculas em algum lugar e as pessoas não estão nos ensinando o que, que isso significa para a sociedade. O que, que isso, como que a gente se mantém como humano, como é que a gente se mantém junto, forte e solidário um com o outro. Eu acho que muitas vezes a gente esquece disso. Quando a gente ensina as pessoas como direitos privados e a gente cria, ensina sobre coisas, isso acho que não é o mais importante. O que é importante é essa conexão humana. E é isso que eu quero normalizar, é isso que eu quero que venha mais para o centro da conversa. É como que a gente lida com isso como uma sociedade. O segundo ponto é que eu acho que a conversa mais importante sobre essa crise climática começa com os nossos sentimentos. Eu fui num congresso climático em Madrid ano passado, a gente também se falou lá, e teve uma pessoa que estava dando uma palestra tremenda lá e falou muita coisa, e eu lembro uma frase que essa pessoa falou. Ele falou, eu estou aqui, eu sou seu Rockstream, eu sou um pai e eu estou com medo. E era isso. Isso que eu lembro foi isso que ele falou, do medo dele. Eu acho que é sempre bom a gente falar sobre nós assim, em primeira pessoa, né? O que eu sinto, eu quero, o que eu posso fazer e criar um espaço onde essas mensagens possam ser recebidas. Eu acho que isso é importante nesse movimento climático e é muito raro, eu não vejo isso muito. O terceiro ponto que eu queria falar, eu acho que a gente tem algumas lições que vieram dessa pandemia de Covid. É que a gente tem que devolver o planeta para o estado em que ele está. Em todo momento da história teve crises. E nós temos que pensar quem nós somos durante uma crise, como que a gente se comporta, porque isso muda quem nós somos como humanos, como a gente se comporta durante uma crise. Então, pensando nisso, nesse contexto do coronavírus, quem que eu sou? Eu tenho que pensar em quem que eu sou. Não é um jogo que eu estou fazendo, é uma pergunta importante, existencial, da gente como seres humanos vivendo numa crise. A gente sempre falou, ah, vai ser difícil. Eu lembro há 2 anos falando, olha, vai ser difícil, vai ser difícil. Mas eu nunca pensei que um vírus pequenininho, minúsculo, que leva a uma doença infecciosa, seria algo que viraria uma pandemia global nesse momento. Né? E agora parece fácil falar de ser difícil no futuro. Eu acho que é importante a gente se entender como humano, entender o nosso lado humano, entender a nossa humanidade e como que a gente se comporta numa crise.
Isso é um mecanismo que eu acho que ajuda bastante. Bom, que profundo. Como ativista, também fiquei emocionado. Desculpa, Mahir, eu queria adicionar mais algo. Tem mais uma coisa que vocês três mencionaram que eu acho que define muito do meu trabalho. É um sentimento assim de, talvez isso não vai dar certo. Talvez a gente vai errar feio e as coisas vão continuar sendo ruins. Em que momento a gente vai olhar para trás? E o que, que a gente vai ver? O que que eu quero ver que a gente brigou, que a gente batalhou, que a gente tentou fazer de tudo com amor, com solidariedade, com carinho, estando junto um com os outros. Eu entendo que talvez essa estratégia não dê certo, mas eu acho que a forma de qual a gente luta é tão importante quanto o lutar. Eu queria responder a Luísa, se eu puder. Luísa, sua perspectiva é tão importante. Você colocou com tanta nuance, muito, muito legal. Eu queria adicionar algo do que você falou. Eu acho que essa pandemia é mesmo uma oportunidade, um desafio. Eu acho que tem muitas pessoas que estão sofrendo muito com isso. O planeta inteiro teve que mudar a forma de ser. Todo mundo, estamos todos interagindo diferentemente com todo mundo. É uma coisa fundamentalmente disruptiva. Agora, ao mesmo tempo, eu não tenho filhos pequenos em casa, eu não tenho aquele tipo de estresse. Meu trabalho continua, também não tenho nenhum estresse financeiro, porque eu continuo trabalhando. Mas pela primeira vez em 30 anos, eu não ando de avião, já faz um ano. E eu trabalhei sempre com essa questão do clima. Ano passado, eu voei mais de 100 mil milhas. Então, pelo menos eu estou produzindo menos carbono na atmosfera, mas não é nem só isso. Eu acho que é mais, eu estou encontrando o meu chão, né? A nossa mensagem de hoje. Eu estou encontrando o meu chão de uma forma diferente dentro do meu trabalho. O que eu vi é que, como todos nós estamos trabalhando de forma remota, com chamadas no Zoom, eu notei que, quando eu interajo com os meus colegas, que essa linha entre a nosso trabalho e a nossa vida pessoal, essa linha quase faz. Eu adoro quando vem um cachorrinho no meio de uma reunião, ou quando vem um filho que entra na cena. Porque esses colegas não são somente colegas com quem eu trabalho, mas são humanos com quem, de quem eu tenho muito carinho. E isso me ajuda muito a pensar em como que a gente pode se juntar para encontrar soluções. Então, na verdade, essa crise, ela adicionou a forma como a gente interage, adicionou a nossa humanidade. Eu sei que houve uma redução de 7% das nossas emissões de carbono, mas, é claro, essa não é uma solução. Nós temos que agir de forma mais proposital. Mas, mesmo assim, abriu uma certa possibilidade da gente reimaginar um futuro justo, porque a gente não precisa voltar a trabalhar como a gente trabalhava antigamente. Agora, é normal trabalhar assim, remotamente, ter um equilíbrio melhor entre trabalho e vida pessoal.
Quando temos esses encontros virtuais, tem o desafio de que nem todo mundo tem um conhecimento tecnológico ou até possibilidades tecnológicas por causa de onde vivem. E nós temos que enfrentar esse desafio, mas ao mesmo tempo dá para incluir mais pessoas também. Não é só pessoas que vêm ao congresso em pessoas do IPCC, por exemplo. Tem muito mais gente entrando nessa conversa. Então, eu só queria dizer que eu acho que tem oportunidades também que essa pandemia apresenta para a gente. Eu acho que a gente tem que pegar essas oportunidades. Pode falar, George? Ok, eu vou só seguir rapidamente alguns dos pontos aqui, alguns apartes. Eu sei que vocês estavam falando sobre a questão do 1,5 graus. Mas eu acho que a parte interessante é pensar que tudo bem sentir medo. Você também falou sobre isso, René e Luiz também. Eu acho que tem muita evidência de que dá para salvar essas coisas. Que tem formas de você enfrentar desafios emocionais. E a primeira delas é reconhecer o desafio, olhar o desafio nos olhos e dizer... É difícil, dá medo, dá trabalho. Talvez a gente tenha perdido muito. E isso é difícil. E é o que eu sinto. Mas juntos, a gente pode formar uma comunidade de cuidado. A gente pode cuidar uns dos outros. Eu acho que, como vocês disseram, essa é uma parte que veio muito forte com o COVID também. A COVID trouxe uma mudança de paradigma nas atitudes do público com relação à solidariedade coletiva. E o pesar coletivo. E para mim, essas duas coisas são muito positivas. Então, falando a parte aqui de comunicação, eu sei que a gente falou de comunicação, engajamento, etc. Mas eu, particularmente, tenho essa atitude muito positiva, intuitivamente, de pensar, não, gente, a gente é inteligente, a gente é empreendedor, a gente tem tecnologias. Tudo isso é muito positivo. Mas eu acho que isso não funciona, porque na minha organização, na Climate Outreach, a gente faz teste, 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 a gente sabe que isso não funciona. Falar que está tudo colorido não funciona. O que funciona é falar, é difícil, é complicadíssimo, mas junto a gente consegue. A gente tentou e testou mensagens após mensagens após mensagens com grupos de foco, em diversos locais, da Índia ao norte da África. E nós vemos isso. Fizemos um projeto em Alberta, uma província do Canadá, que é um dos lugares mais polarizados do mundo nessa área de clima. E a gente estudou sobre isso, que mensagens a gente funcionam. E exatamente essa, é de admitir que é difícil e doloroso, mas que a gente está junto. Obrigado pela sua resposta, George. Estamos chegando ao final do nosso painel, acredite se quiser. Então, vamos fazer uma rodada de fogo aqui. Eu vou pedir para que vocês entrem na hora que vocês quiserem. E aí eu vou falar rapidamente para vocês falarem suas opiniões. Uma coisa que me frustra é que a gente falou muito dessa mensagem sobre sim, dá medo. Mas também falamos sobre nossas responsabilidades, sobre a importância de compartilhar a mensagem da melhor forma e etc. Mas essa discussão do 1,5 graus é algo que me incomoda. É possível, não é possível, o que tem que fazer, o que significa para a gente? Por que a gente é tão obcecado com esse número, 1,5? Por que a gente não foca em fazer o melhor que a gente pode fazer? Por que a gente não foca em garantir que a gente tenha o máximo de recuperação ajustada possível? E se a gente terminar em 1,5 ou 1,61, o que importa? Por que a gente tem essa obsessão por esse número, 1,5? Olha, tem muito a dizer aí. De novo, eu estou aqui para representar a perspectiva psicológica, né? Todos temos as nossas perspectivas. Mas da lente psicológica, a gente quer focar no que funciona, né? O que a gente já sabe que funciona com relação a como os seres humanos absorvem informações. Então, a gente quer ter
cuidado para garantir que as pessoas não fiquem fixadas em uma coisa só, e ao mesmo tempo queremos evitar que a discussão fique enredada ou enveredada pela parte mais complexa, com as minúcias. Então, a ideia é trazer informações que sejam gerais o suficiente para suscitar curiosidade. E o que a gente vê com a fixação com esse número é que a gente tem uma coisa que as pessoas se apegam. E ter um número que as pessoas se apegam, de certa forma, é algo importante. Porque as minúcias são elusivas, né? Então, basicamente, a ideia é trazer curiosidade, empatia e emoção. É aquele trabalho de formiguinha, de falar todo dia, sim, é difícil, é complicado. Mas olha a gente aqui, olha a gente tentando resolver as coisas. Olha a gente tentando mudar um depoimento para um diálogo. Então, isso é exatamente o que o George e a Ro falaram, exatamente dessa questão de níveis, né? De levar a gente para uma outra altitude, conversar sobre isso em outro nível. Uma coisa que eu vou falar sobre o 1.5 é que a gênese dele, a origem dele, é baseada no fato de que alguns dos países mais vulneráveis do mundo estavam dizendo para a gente que 2 graus não adianta para a gente. A gente já está sob ameaça existencial. Então, a gente tem que tentar falar 1,5 grau. Quando a gente fala de 1,5 grau de aquecimento, a gente fala de um horizonte de tempo muito menor. Quando a gente fala de 1,5 grau nos próximos anos, por exemplo, essa ideia do futuro iminente é uma ideia muito poderosa. Esse espaço de tempo pequeno para que a gente alcance isso. Essa é a parte científica do 1,5. Do 1,5 é isso. Gente, foi um prazer enorme. Muito obrigado pelas contribuições de vocês. Eu espero que tenha sido útil para todos. Muito obrigado. Desejo a todos saúde e coragem para os tempos vindouros. E muito obrigado pela captura de sentimentos aqui e por participar desta reunião da recuperação justa global.